but you can't even feel it. Try to deny it, but it's coming for someone you love. Not the wisest to deceive. Can I hide away above it all? Conceited, 'cause it believes that we're defeated. To our surprise, I believe that what's inside us will release us now. Oh, no, the world just have to try. Maybe we'll find out, but now we're coming to the place in the tall grass where we see that the elders have lost time, and the lessons we learned from the long past have all but abandoned our small minds. Dream about nothing but fear, trying to run up a decline. Maybe one day we'll learn the truth. We're blind by the sign. Maybe we're blind by the sign. Maybe we're blind by the sign. There's something special that we're keeping in a place that's close and near and dear to our hearts. Just a lie that we are different in existence, and it can never happen to us. I only know this because I feel it, and I can see that I've been left in dark now. Oh, what's worse that we need it? It leaves me speechless, but we'll just have to trust now. Or that there's things bigger than us now. Bom dia, bom dia, bom dia, povo lindo! E aí, como é que vocês estão? Não, na verdade tem que desejar bom dia, boa tarde, boa noite, né? Afinal de contas, eu não sei que horário vocês estão assistindo esse vídeo. São 6 e pouco agora da manhã. Acabei de preparar meu café, vou tomar meu cafezinho aqui. Hoje meu dia está cheio, amanhã também. E aí eu resolvi gravar vlog, né? Então vocês já viram eu me preparando, lavando meu cabelo. Eu fiz a maquiagem. Não mostrei a maquiagem toda, mas esse é o resultado. Fiz aqui um delineado com sombra de sobrancelha mesmo. Ficou bem legal, né? Bem apaixonada. E aí agora eu vou tomar meu café, que é o que sobrou de ontem do meu lanche da noite, que a minha mãe veio aqui pra casa e eu fiz um empadão pra gente comer. Então vai ser esse empadão. Vou até pegar aqui na geladeira. E aí a Hermione tá se esfregando no meu pé, né, linda? E aí vai ser o empadão com café mesmo. Agora de manhã eu estou indo pra igreja. Tem um seminário hoje lá. A manhã inteira, vai pegar amanhã e um pedaço da tarde, o início da tarde, né? Que vai de 8h30 a meio de meia. E aí de tarde vou vir pra casa, vou me organizar e tal. De noite tem culto de novo, que é culto dos jovens, tem Biwan. Pra quem não sabe, eu sou da Igreja Batista Atitude. E aí depois tem mini vigília e amanhã tem culto de manhã de novo. E aí eu também vou receber mais amigos aqui em casa e eu decidi gravar esse vlogão aqui pra vocês. Eu não sei como é que esse vlog vai ficar, não sei se ele vai ficar grande, não sei se ele vai ficar pequeno. Não sei se eu vou ter que dividir em duas partes, mas vamos ver aí, né? Conforme for gravando, na hora de editar, eu vejo o que eu faço. Mas vai ser um vlog do meu final de semana aqui no canal novamente pra vocês. Eu espero muito que vocês gostem. Por isso, já vai se inscrevendo aqui embaixo, caso você ainda não seja inscrito. Deixa seu like e compartilhe esse vídeo ou qualquer outro aqui do canal com seus amigos. Comente aqui também, diz o que vocês estão achando dos vídeos aqui. É muito importante a interação de vocês aqui no canal. Pra mim,
principalmente, e também pro YouTube, né? Porque quanto mais o canal for engajado, mais o YouTube vai entender que o conteúdo é bom. Ontem eu respondi um questionário deles lá, falando um pouquinho com relação a canais menores, né? E eles não ajudam, não favorecem os canais menores, já que eles favorecem mais quem são engajados. Quem são mais engajados? Os canais que são grandes, são maiores. Então, interage aqui, deixa seu like principalmente, é tudo de graça, é questão de segundo, é tudo num clique. E isso é mega importante pro YouTube entender que vocês gostam dos conteúdos aqui e repasse os vídeos aqui do canal para outras pessoas. Então vamos ver nosso canal crescer? Vamos ver, família? Vamos? Então é isso. Agora eu vou tomar meu café. Já tô quase pronta. Tô já suando, gente, porque tá um calor. E essa maquiagem maravilhosa aqui vai ter que durar o dia inteiro, né? Vamos ver se eu consigo essa proeza. Vou atualizando vocês. Mas antes, olha, deixa eu mostrar pra vocês essa belezinha de empadão, gente. Olha a quantidade de recheio que tem aqui. É uma mistura de um monte de coisa, né? Tem própolis, tem couve, tem cenoura, tem ervilha, tem milho, tem um monte de coisa, né? É que eu separei pra esse aqui pra comer. O meu cafezinho já tá pronto, né? Mas olha só, gente. A massa não ficou das melhores, não. Mas tá gostoso e é o que importa. Olha que mais uma vez já está relativamente atrasado descendo essas escadas, gente. Mas a culpa não é minha. Eu já tô pronta há bastante tempo. É que eu tava esperando uma pessoa que vai junto comigo pra igreja agora. E aí, como ela não tava dando sinal de vida, eu achei que ela estivesse dormindo. Mas não, ela tá me esperando lá na casa dela, então eu tô indo pra lá. Eu ainda não sei se a gente vai de Uber, se a gente vai de bicicleta. A igreja não é tão longe, mas também não é tão perto, né? Então eu tô indo pra casa dela agora. Olha a atrasada aqui. Não foi a culpa, hein? Agora a gente tá indo pra igreja. Como é que é o envisionado? Te botei na primeira. Vai falar sobre a visão da igreja, sobre o MDA, sobre as células. Aí vai ter os livros da igreja lá pra quem quiser comprar, da visão TLC, Fator Barnabé. É muito bom. Vou deixar o arroba da... Oi, moça? Né? Vou deixar o arroba da célula que eu faço parte aqui pra vocês irem lá seguir, tá, gente? Vai lá, que é toda a programação da igreja, a gente posta lá também. Muito tempo já se passou, né? Muito tempo mesmo. Eu já tô em casa faz um tempinho e pedi comida, né, gente? Porque não tem comida pronta, só tem feijão. E aí eu tô esquentando feijão pra comer. E aí eu pedi um peixinho, gente. Faz tempo que eu não como peixe, saudades. Vou mostrar pra vocês o que eu pedi. Olha, tem um salpicão, que é mais sal cenoura, né? Porque... Olha a quantidade de cenoura e o lingote de cenoura, mas tudo bem. Batata frita, um pouquinho de arroz, farofinha e peixe frito, gente. E aí eu vou comer com o meu feijãozinho, que tá aqui, ó, já fervilhando. E vai ser meu almocinho de hoje. E aí, antes de eu almoçar, quero mostrar pra vocês, gente. Se alguém já assistiu, provavelmente quando esse vídeo for ao ar, eu já devo ter assistido tudo também. Mas se você já assistiu, deixa aqui nos comentários o que você achou. Eu tô no primeiro episódio ainda. E eu tô assistindo Fate, a Saga das... A Saga Winx. Ih, calma aí que eu pronunciei errado. Fate, a Saga Winx, que é o clube das Winx. Lembra do desenho? Quem é? Quem é da época aí que voltava do ensino médio, porque eu já tava no ensino médio quando dava as Winx no SBT, e sentava pra assistir as Winx, gente. Letícia, a emocionada. Tururutu, tururutu. Eu tô aqui tentando me lembrar, tipo, o nome das personagens, eu recordo alguns, não todos, e lembro que tem uma delas... né, que é malvadinha, sabe? Não é muito legal, né? Fluxo cheio. Aí eu tô aqui tentando descobrir, lembrar quem é a pessoa, sabe? Até que eu tenho minha suspeita, mas eu tenho quase certeza de que, apesar da suspeita, ela era do Clube Bom, que é a... Ai, meu Deus, qual o nome? Estela. É, né? Estela. Porque tem a Bloom, e a Bloom é a protagonista, né? Que é a mundana, digamos assim, que foi pro mundo das fadas. Mas enfim, até agora tá legal. Eu tô sentindo uma diferença bem grande do desenho
Mas aí eu também não lembro muita coisa do desenho, né? Então fica aí. E aí vai ser o programa da tarde, né? Vai ser maratonar as Winx. E aí, ó, o que é mais legal, pra aí já fica a dica do inglês, hein, povo? Já assisti como? Legendado, tá vendo? Time to close my eyes, the bridge just got building. E é inglês britânico, né? Pelo que, né, parece ser, é uma série inglesa. Então, eu não tenho certeza, né? Deixa aqui escrito pra vocês se é ou não, mas o sotaque é britânico. Então, já fica aí a dica também pra quem, além de treinar o inglês, quer treinar o inglês britânico, que eu honestamente acho maravilhoso. Gente, eu acho o sotaque mais lindo do universo. E aí, uma coisa que eu tenho que perder é a legenda em português. Eu tenho que me sentir mais confiante pra botar a legenda em inglês também, porque eu já entendo muita coisa no inglês, na leitura e no listening, né? Mas eu ainda não tive coragem de assistir nada, né, que eu já não tenha visto antes, legendado em inglês também, né? Normalmente, quando eu assisto inglês em inglês, né, o áudio em inglês, legenda em inglês, é coisa que eu já assisti. Tem que pegar coragem pra assistir uma coisa que eu ainda não vi. Provavelmente vai ser filme, né, porque filme é curto, e se não der certo, a gente tem como retornar. Diferente da série que toma mais tempo. Mas enfim, papo pra outra hora, eu vou comer porque eu tô morrendo de fome. Ok, ok, ok. Voltei aqui. Tô que nem aquele cara do Rei de Fama. Ok, ok, ok. Gente, terminei de ver. Cara, eu assisti todos os episódios. Cara, eu não acredito que eu terminei tudo. E já são 7 horas e eu preciso me arrumar pra ir à igreja. Bom, que eu já tô maquiada, eu só vou dar uns retoques, né? Aqui, tirar um pouco do sebo da cara. Nem lavei a louça do almoço. Mas vai ser isso mesmo. E agora eu tenho que correr, porque, né, eu tô como? Atrasadinha. Atrasadérrima. Ai, eu nem comi nada, gente. Ui, tem vigília. Mas tudo bem. Assistam o Winx. É, eu achei um pouco diferente do desenho. Apesar de não lembrar muito do desenho, eu achei diferente, sabe? É, eles mudaram o nome de algumas personagens. E eu tô andando no escuro com vocês, foi mal. É, eles mudaram o nome... Ai, luz. Eles mudaram o nome de algumas personagens, né? É, a Tecna, por exemplo. A Tecna se chama Muse, que é o nome de uma outra personagem que tinha no desenho também. Só que eu não lembro quem a Muse era. Eu sei que a Tecna era do fone de ouvido. E aí a Tecna virou Muse. Aí, tipo, a Bloom continua Bloom, a Estela continua Estela. Essas duas continuam com o mesmo nome. Aí tem a Terra, que era Flora, que é a que mexe com as plantas. Mudou o nome. Não sei por que mudou o nome, mas mudou o nome. Talvez em português fique com o nome dos desenhos, mas em inglês o nome tá diferente. E aí tem a Eshia. Eu ainda não aprendi a pronunciar. Eshia. Alguma coisa assim. Que era, acho que a Alien. Alguma coisa assim no desenho, não lembro direito. Mas, enfim, mudou o nome de alguns personagens, não sei porquê. Acrescentaram mais alguns pra dar trama. Na verdade, não acrescentaram, né? Mudaram. Porque eu acho que eram 3 fadas do mal e mudaram, né? Botaram uma fada do mal, na verdade, sim, dentro do contexto ali de idade, né? Uma fada do mal e dois menininhos do mal, né? Mas aí eu tô dando muito spoiler, gente. Vai lá assistir. É muito legal, vale muito a pena, tá? Não tenha preconceito não, só porque veio do desenho das Winx. Se você assistiu Winx quando era mais nova, vai assistir a série, vai gostar também. Porque eu gostei. É sério, foi muito bom. You must be a fairy. I am a fairy. Agora eu vou definitivamente me arrumar, tomar um banho e me arrumar correndo. Não vou mostrar pra vocês porque eu já mostrei me arrumando com vocês mais cedo. Então, agora de noite não vai ser nada de especial, até porque a maquiagem já tá feita e eu tô fechando a janela errada. Então, eu vou me arrumar rapidinho e já volto aqui rapidinho. Aí, não, vou me arrumar rapidinho e já volto aqui rapidinho. Que redundante que eu sou, né? Vou me arrumar e já volto. Relacionamento, seja com amizade, seja num relacionamento. Say hello. Hello.
Bom dia, gente. E aí, como é que vocês estão, hein? Vou parar de olhar pra mim, que eu fico olhando pra mim e eu esqueço de olhar pra vocês. Como é que vocês estão? Já é domingo, são 9 e pouco, agora vai dar acho que 9:30. Faz algumas horas que eu já tô acordada e assumo pra vocês que eu tô mega exausta. Eu tô indo pra igreja agora, né? Eu vou assistir hoje o culto da manhã, porque mais tarde as minhas amigas vão vir pra cá pra casa e aí eu não sei que horas elas vão e aí, sabe, pra ficar mais confortável pra todo mundo eu vou agora no culto da manhã. Já falei que faz algumas horas que eu tô acordada, né? E ontem eu cheguei bem tarde e é por isso que eu nem filmei, nem gravei nada quando eu voltei pra casa. E aí eu só comi, gente. Comi, tirei a maquiagem e fui dormir. E olha, acordei hoje só pela misericórdia do Senhor Jesus, viu? Mas assim, eu tô bem mais disposta do que eu tava mais cedo, né? Agora eu acho que eu tô mais... Eu acho que é porque eu me maquei, me arrumei. E aí eu tô um pouco mais tranquila. Eu tô agora já pronta e arrumada, esperando minha mãe e uma amiga minha pra gente ir, né? E aí eu vou continuar mostrando um pouco do meu dia pra vocês. Eu espero que o vídeo esteja ficando legal pra vocês. Então já vou pedir pra vocês deixarem seu like, se inscreverem no canal caso ainda não seja inscrito. Pra você que tá chegando agora pela primeira vez, seja muito bem-vindo à nossa família. Eu sou Letícia e aqui no canal eu tô ficando sem voz. Aqui no canal você vai ver muitos vlogs, né? Antigamente, engraçado, quando eu comecei o canal, né, eu não tinha o hábito de gravar vlogs. E agora é um dos vídeos que eu mais gosto de gravar, porque eu guardo pra mim também, sabe, esses momentos, esses dias, as pessoas que estão à minha volta. Claro, as pessoas que não têm problema de aparecerem nos vídeos. E é isso, gente. Quando eu estiver indo pra igreja, eu volto aqui pra falar com vocês. Agora eu não olhei pra lugar nenhum, né? Porque eu não olhei pra vocês, também não olhei pra mim. Tenha um bom dia de domingo agora. E eu tô com sono. Eu já tô, tipo, falando nada com nada. Na verdade, eu tô falando nada com nada desde ontem. Mas é isso aí. Passou, já tô em casa já faz séculos e adivinha, gente, quem estão aqui? Olha, vamos começar por essa aqui, que está se alimentando. Eu pego no flagra, aí gira aqui assim, ó. E tem mais 3 ser humaninhas aqui. Tá faltando uma, não, faltando, na verdade tá faltando 3, né? Tá faltando umas 3 amigas, 2 não vão vir, uma está a caminho há horas. Eu acho que ela se perdeu no meio do caminho aí. E aí a gente tá aqui, ó. Lanchando barra almoçando, porque tá todo mundo aqui sem almoçar, tá todo mundo morrendo de fome. Eu acho que o lanche não vai nem durar tanto assim. A gente tá caindo dentro. E é isso aí que a gente tá fazendo hoje, meu domingo, com as minhas meninas. Vocês vão deixar um depoimento pra mim, porque vocês me amam. Say hi! Diz oi. Vamos ficar famosa, gente. Essa daqui, ó, é stalker. A minha fã número 1. Diz ela que me assiste tudo. Minha fã número 1. Meu neném. Minha magrelinha. Minha fitness. Ruim. É, realmente. Ruim mesmo. Gente, eu tenho que bater 3 mil calorias por dia. Fiz o certo, entendeu? Junto com as amigas. Ah, você já bateu os 1000 calorias? Viu calorias que tem que bater? 3 mil. 3 mil. Já bateu 3 mil mais 3. Ela já bateu 3 mil mais 3, que ela tá comendo desde que chegou aqui. Ela foi a primeira comendo. E antes de você chegar, ela tava comendo biscoito, mas ela não cozinha. Não, não me pergunta, garota! Beijei. Magra de ruim. E fitness, marombeira. Pra ganhar um corpão. Como é que eu vou puxar ferro? Como é que eu vou puxar ferro, gente? Me sigam lá, Musa Fitness, tá? Musa Fitness, sigam lá. Vou deixar o arroba da minha boneca aqui. Ó, futura Miss Biquíni, você vai ver lá, vou virar corpo de Sabrina Sato. Arrasou! Essa aqui é escritora, tem Instagram de textos lindos, maravilhosos.
Para de comer, que aí, né, te facilita. Sigam lá, galera. Reflexões diárias. Não, diárias não. Tem que se tornar diárias, né? É.